Sim. Bom dia. Gente, onde que nós paramos exatamente? Nós fizemos a página 216 toda de gramática? Nós chegamos a fazer? Bom dia, Milene. Bom dia, Breno. Bom dia, Davi. Bom dia, Rafael. Bom dia, Ana. Gente, vocês lembram? Eu não lembro. Eu sei que no Jabu eu terminei essa página toda. Agora vocês eu não lembro. Olha só, dei uma olhada aqui onde que nós paramos. Vê se alguém pode me ajudar aqui. Foi até o número 4. Ah, obrigado, Breno. Foi a número 4 toda, Brena. Então, eu vou começar o número 5, não é isso? Então, tá. Obrigado, Breno. O Gabriel Lúcio, você está me ouvindo? Gabriel Lúcio, você está me ouvindo? Ó, eu recebi o um recado da sua mãe, da agenda, Edu, falando da PR de literatura. Tem alguma coisa errada realmente com a nota, porque você tirou uma nota que não foi aquela. Sua nota foi outra. Tá? Sua mãe está até me pedindo gabarito. Você está conseguindo me ouvir ainda, Gabriel? Então você fala para ela que eu já falei com a Suzana e a Suzana vai alterar a nota que eu já vi a nota. O Igor está aí também? Igor está aí, gente? O Igor nunca está, meu Deus. Toda vez que eu quero falar, ele não está. Bom dia, Rafael. Tudo bem? Por nada, Gabriel. Então tá, né? Então hoje é gramática, todo mundo vai participar, né? Então vamos lá. Gente, nas outras aulas vocês participam? Um exemplo, nas aulas que são 10 horas, vocês participam? Ou vocês só não participam nas aulas de 9 horas? Mesmo sendo literatura e português, porque vocês não participam das minhas aulas. Ontem eu estava conversando com a Jaqueline sobre vocês. Eu falei assim: Jaqueline, se o Breno ou o Rafael Cuba não falar, a minha aula morre na sua CAP. Vocês participam, gente, das outras matérias, porque comigo, ó, tá horrível. Só tiro o Rafael Cuba e Breno, porque o restante, misericórdia. E alguns que, quando querem falar comigo, né, falam coisas que não têm nada a ver sobre a matéria. Mas aí, né, eu tenho alunos, né, que eu sei que estão prestando atenção, né? Uns dois ou uns três, né? Precisam participar primeiro ano, é gramática. Vocês não falaram para mim isso? Vocês participam nas aulas de gramática? Literatura e gramática é a mesma coisa? Então, acho que o problema é comigo, né? Eu que não devo saber da aula. Então, olha só. Vamos à próxima. Sei lá, de repente vou virar engenheiro. No penúltimo parágrafo, o coronel Ponciano emprega três palavras que, embora não estejam dicionalizadas, podem ser facilmente compreendidas pelo leitor por analogia com outras palavras de significação equivalente. Então, olha só, turma, que seria, na verdade, né, o que seriam palavras dicionarizadas? São palavras que estão no dicionário. Né? Que são palavras que estão no dicionário. Obrigado, Rafael. Que estão no dicionário. E aí, tem palavra que não está dicionarizada. Tem um livro, gente, que eu estava lendo com meu sobrinho esses dias, que ele tava fazendo, foi fazer uma prova de literatura, e o nome do livro Ah, eu me esqueci o nome do livro, mas é um livro de criança. E aí, nesse livro, estava falando que
as crianças usam palavras, mas que essas palavras, algumas, não estão dicionarizadas. Né? Aí eu estou falando isso porque meu sobrinho vem me perguntar o que que era isso. Então, no caso, palavras dicionarizadas são palavras que nós encontramos no dicionário. Eu acredito que até por analogia a palavra dicionário, né, dicionarizada, dicionário, vocês tenham noção do que seja a palavra dicionarizada, né? Então, olha só, turma. Então, aqui no caso, quando ele fala, GTA, transcreva do texto essas três palavras e relacione a cada uma delas a palavra dicionarizada correspondente. Então, olha só, gente, inventoria. Ele criou a palavra inventoria. Inventoria, gente, geralmente as pessoas assim, minha avó tinha mania, mas a minha avó era da roça, roça, roça. Vocês já tiveram contato com essas pessoas mais simples, que elas inventam palavras? Existe um escritor chamado Guimarães Rosa. Guimarães Rosa. Guimarães Rosa, ele vai falar muito dessa coisa sertaneja, do roceiro, né, da pessoa simples e vai criar palavras. Então, olha só, quando ele fala inventoria, não tem isso no dicionário. Gente, é igual, às vezes, alguns alunos falam boniteza. Vocês já ouviram isso? Boniteza. Então, aí, não sei, nem percebi isso. Mínimas vezes. Mínimas vezes. Minha bisavó veio da roça. Mínimas vezes. Opa. Ele tem forte sotaque. Ela tem forte sotaque. Bom dia. Gente, é exatamente isso, né? Então, geralmente, essas pessoas dos lugares mais interioranos, elas têm uma tendência a ter um vocabulário mais simples, né? Menos elaborado. Isso também não quer dizer que a pessoa é mais ou menos capaz que nós, que temos um português mais amplo, né? Até porque, gente, muitas vezes silêncio é resposta, né? Silêncio, às vezes, não é só não saber o que está sendo falado, não, ou perguntado. Silêncio, às vezes, é uma resposta, né? Gente, olha o que ele fala, vingancista. Nossa, aquele homem é muito vingancista, aquele homem é muito vingativo. Então, dicionarizado está vingativo. E depois, ironização. Não tem essa palavra, ironização, né? É ironia. Ô, gente, é igual a palavra início. Vocês já viram? Antigamente, não existia a palavra inicializar. Nunca existiu, era iniciar. Alguém tem alguma noção? A Ana, também já ouviu muito? Elizabeth, bom dia. Gente, vocês já viram? Onde que vocês viram, onde vocês ouviram a palavra inicializar, inicializando? Vocês já ouviram isso? Vocês já leram isso em algum lugar? Onde vocês já viram isso? No computador. Isso aí, Rafael, a internet. Então, a internet, ela trouxe palavras para a gente que até 10, 15 anos atrás não existia, gente. Né? Então, exemplo. Printar, de print. Hoje em dia, isso faz parte do nosso vocabulário. Estão entendendo por que a língua é viva? As palavras, elas vão aparecendo durante o tempo. Depois, turma. Deletar. Eu vou te deletar na minha vida. Sim, Rafael, é a brasileirada, brasileirou-se. Ué, por que você está escrevendo seu nome todo? O latim não morreu. Sim, Thaís, printar vem de print. Só que abrasileirou. Né? E, na verdade, o printar virou um neologismo. Porque o print é um estrangeirismo que vem de outra língua. Sim, Rafael, deletar. Eu achava que print era americano. Não, Thaís, vem do inglês, né? Print vem do inglês. Print continua. Print. Né? Porque nós já falamos print. Quando nós chamamos alguém de. Exemplo, o nome da pessoa é Mary. Mary. Aí nós falamos a Mary. A gente já brasileirou. Né? Quando a gente fala o Walkman e não Walkman. Você já brasileirou a palavra. Não, Milene, a língua não é morta. Ao contrário. Isso aí, Breno.
Mary, Mary. É, só que as pessoas falam Mary, né, Zay? É Mary, tem que ter esse U. É, Mary, certo, Rafael? Então já brasileirou a palavra. Eu já falei isso pra você, gente. Meu pai falava eu como Big Mac. Vai colocar Big Mac na cabeça do velho. É. Calma aí, alguém tinha me perguntado alguma coisa que eu parei no meio da explicação, que eu achei interessante. Ah, o latim. Milene, o latim, praticamente, ele está vivo na Igreja Católica. O padre usa muito latim. Mas nós temos, todas as nossas palavras são derivadas do latim. Regina, Regina Rainha, Femine, Feminina. Regna Femine, Rainha Feminina. Agrícola, Agrícola, né? De plantar, veio agricultura. A própria sintaxe. Isso, Maju. Mary Jane, olha isso. Gente, vocês estão entendendo o que eu estou falando? É exatamente a pessoa que não tem um conhecimento, aí começa a surgir esses nomes de outra língua no nosso idioma e a pessoa acha que é chique. Olha só, turma. Nada quem tá, nada conta. Mas, exemplo, Elizabeth. Né? No nosso Brasil é Elizabeth, a portuguesou. A portuguesou é Elizabeth, né? Tanto que o nome de Elizabeth é com a escrita correta. Rafael. Não, Rafael, nós já falamos do PH. Breno. Tem Breno e tem Brendo. Vocês já viram isso, turma? É, outro aqui que eu ia falar. Eu ia falar de alguém. De alguma... Lorraine. Lorraine é francês. Né? Lorraine foi um tipo que aportuguesado. Porque esse nome só tem no Brasil. Porque vem de Lohan. Aí o brasileiro muito criativo achou que o feminino de Lohan é Lohane. Só que aí Lohane é uma palavra independente do Lohan. O brasileiro que quis fazer que Lohane derivasse do Lohan como João e Joana. João e Joana, sim, né? Sim, Milene. Italiano. Tá. Nossa, é português, vocês estão participando, né? Falaram que foram no privado, falaram, vamos calar a boca do professor, vamos participar, só para a gente nunca mais ouvir ele falar isso. Considerando as características da personalidade do coronel, que podem ser percebidas, me aproveitem agora, tá, gente? Em gramática, porque no ano que vem, eu não sou professor de gramática do segundo ano, só vai ser literatura, tá? Então aproveite o Ronaldo em gramática, porque ano que vem quem vai dar aula de gramática para vocês é a Eliane, não sou eu. Considerando as características da personalidade do coronel que podem ser percebidas no texto, que imagem ele pretendeu passar de si próprio ao usar as palavras referidas em A? Então, olha só, turma. Aqui, a ideia, né, que ele usou. Qual foi essa ideia? Na verdade, gente, ele queria. É falar difícil, né? Aí nisso que a pessoa quis falar difícil, acaba que ela se embola. É, volta Ronaldo 2021. Então, eu só vou ter vocês em literatura. Olha só, turma. Então, o que acontece? Algumas pessoas, elas querem falar difícil. Só que falar difícil, na verdade, não existe o falar difícil. Porque falar difícil é difícil para você que não tem conhecimento daquilo que está sendo falado. A partir do momento que você tenha conhecimento, você seja o conhecedor da língua, né, no caso, a língua portuguesa, você não vai achar aquilo difícil, não é? Então, algumas pessoas acabam ficando em alguma situação desconfortável por não conseguir entender o que está sendo falado, turma. É por isso que as pessoas precisam optar pela linguagem simples. E aí você não vai errar. Falou, Maju. Agradeço o seu carinho aí. Então, olha só. Entenderam, gente, mais ou menos, então, o que era a B? Né? A B, ele estava querendo usar palavras. Né? Mas para poder exibir, né? É o que vocês falam aí, para poder causar, né? Vocês usam uma gíria assim. Ah, vai causar. Então, o cara queria causar. É, Milene. Falou, Rafa. Falou, Rafael.
É, um advogado. Sim, Milene, um advogado conversando com o padeiro. Gente, eu já mostrei para vocês um texto, ou a própria professora Elizabeth, ou quem é de outra escola, vocês já leram um texto que um jogador, eu acho que eu já fiz isso com vocês, que um jogador fala corretamente e o repórter que fala errado? Porque todo mundo tem uma visão que o jogador de futebol fala sempre errado e que o jornalista fala corretamente. Dessa vez, o jogador tinha um português extremamente formal e acabava surpreendendo o jornalista. Então, olha só, turma. Calma aí. Não, Milene, daqui a pouco eu vou mandar. Calma aí, já vou colocar aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui. Só um minuto, tá? Conversa. Conversa de um jogador. Conversa com Bial, legal. Conversa de um jogador. Robson, cadê o meu bolo? Conversa de um jogador com um repórter. Conversa de um jogador com um repórter. Ai, não era isso. Não, como é? Ai, texto, texto, linguística. Texto. Ah, não vai vir agora, Milene. Eu queria até tentar te ajudar aqui. Pô, eu não lembro o nome do texto. Ah, só vem coisa de Neymar, que saco. Eu já adoro futebol. Daqui a pouco eu vejo alguma coisa que mando para vocês, tá? Basta confirmar que eu estou fazendo. Não lembro desse. Passa para a próxima aula. Ok. Então, olha só, turma. Que bonitinho uma criança participando da minha aula. Ai, foi mal, professor. Minha irmã aqui. Não tem problema, não. Eu gosto de criança. Eu amo criança, na verdade. Ponto de partida. Deixa eu seguir. Foi extraído de um texto de crítica musical que analisa o CD de Le Cinéma. Não, Le Cinéma, desculpem. Do violinista Gidon Kremer. Leio, é francês, desculpem. O mais recente CD de Kremer intitula-se justamente Le Cinéma. É, traz 10 peças em que os Stradivarius de 1734 faz uma viagem inusitada. Em se tratando de objeto de arranjo, a linha melódica é transcrita geralmente para apenas uma das 4 cordas do violino. É opção pela simplicidade em que o virtuoso se torna um instrumentista simples, linear, tendo no fundo apenas o piano, de Oleg Meisenberg. Mas o detalhe importante, Kremer não cai no populismo hollywoodiano, não para Pavarotiza. Olha isso, gente, Pavarotiza, do Pavarotti, né? Seu violino, nada a ver com uma suposta produção de minhas trilhas musicais inesquecíveis. O repertório é austero, caramba. Isso aqui só podia ser da Folha de São Paulo, né, gente? Um texto escrito nesse nível. Esse texto é uma análise crítica claramente favorável ao trabalho do violinista. Vários indícios textuais permitem essa conclusão. Inicialmente, o autor afirma que Kremer fez opção pela simplicidade. Note que não caberia aí a palavra simplismo, que teria uma carga semântica negativa. A seguir, substitui o nome do pianista por um sinônimo elogioso, o virtuoso. No caso, que é um músico talentoso e técnico. Ao dizer que Kremer se mostra simples, linear, subentende que o músico não quis ser exibicionista, preferiu não enfeitar ao executar as músicas. Olha! Três referências comparativas têm a intenção de mostrar que a simplicidade do músico não significa simplismo. Inicialmente, o ator afirma que Kremer não apela, não cai no populismo hollywoodiano. Referência de filmes da Hollywood, feitos para agradar. Gente, aqui no Brasil tem isso. Vocês já repararam isso? Só exemplo, a Marisa Monte. Vocês conhecem a Marisa Monte, não conhecem?
Eu gosto de você, lembra? Eu gosto de ficar com você. Já vou cantar isso pra mamãe na festa das mães alguma vez, já. Então, eu também amo Marisa Monte. Ela não se populariza, ela não vai ao show do Faustão, uma vez, ao Domingão do Faustão. Uma vez o Faustão metralhou a Marisa Monte. Por quê? Porque senão, gente, acaba, exemplo, a Ivete Sangalo. Ivete Sangalo é uma cantora das multidões, né? Popular o Belo, popular. Mas ela não quer, porque eu acho que isso é uma forma de restringir que elas acreditam. O público é mais fiel, não é qualquer um que tem. A pessoa vai assistir a Marisa Monte ou a Maria Bethânia porque gosta dela, porque gostam delas, né? Não é a questão de chegar e, ah, eu vou ouvir, porque como o Faustão está tocando no rádio toda hora. Até porque, gente, agora não existe mais isso. Você vai em qualquer mídia, né, virtual, sei lá, Spotify, YouTube, sei lá em que você quer ouvir, que vai estar a letra da música, vai estar o som, vai estar o clipe, vai estar tudo, né? E elas têm essa coisa de não se popularizar. Porque popularizou, né, gente? Já era. Nosso amor já era. Então, olha só, depois o crítico emprega o neologismo Pavarotiza, palavra que ele criou a partir de Pavarotti, que é o Luciano Pavarotti, né? Cantor lírico italiano, para com ela valorizar Creme no mesmo tempo que deprecia Pavarotti. O neologismo insinua que, diferentemente de Creme, Pavarotti populariza sua arte para ter mais público e assim ganhar mais dinheiro. Por fim, o autor usa a expressão minhas trilhas musicais inesquecíveis, que nesse contexto ganha sentido irônico pejorativo. Diferentemente do trabalho de Kremer, essas trilhas musicais seriam coletâneas de músicas de qualidade discutível que atendem ao gosto pouco exigente do grande público. Gente, vocês se tornaram exigentes? Vocês têm isso? Vocês ouvem qualquer coisa e tá legal? Vocês conhecem o Felipe? Felipe do segundo ano? Felipe Varela? Não o Felipe professor de biologia, não. Felipe aluno. Felipe Varela. Conhece? Felipe escreve rap, né? Felipe. Aí o Felipe me mostra as letras dos rappers que ele escreve. Bate um papo com ele. Qualquer hora eu vou colocar, vou apresentar, porque eu quero fazer um evento com meu ensino médio todo, sabe, gente? Não tem então, Felipe. E aí o Felipe estava falando exatamente dessa coisa do popularizar, né, da música, que ele, ah, professor, eu tô com, ele falando, eu tô com 16 anos e eu sou extremamente chato com essa coisa de música. Gente, vocês são assim? Vocês têm essa coisa de saber separar a música. Exemplo, tem coisa que eu gosto, tem coisa que eu não gosto. Vocês querem ver uma coisa que eu não suporto? Aquelas duas que falam assim, ô, coleguinha, coleguinha. Eu tenho pavor daquelas duas mulheres. Eu tenho pavor delas. Pavor, pavor. Pavor. Não sei o que do cachorro. Aquela música. E o cachorro? Não sei o que, só vai levar o cachorro. Não tem uma coisa assim? Não sei o cachorro. Gente, aquilo me deixa enlouquecido. Aquilo me deixa enlouquecido. Mas aí, contrapartida, sem Milene, então tem essa coisa. Tem a música mais erudita, a música que tem aquela coisa do português. Vocês gostam disso? Vocês não estão nem aí para isso. Meu violão, nosso cachorro. Qualquer coisa eu estou ouvindo. Agora parei com essa mania. O quê, Breno? Ouvir qualquer coisa? Gente, tem aquilo que a gente ouve zoando, brincando, e tem aquilo que a gente ouve no nosso acervo pessoal, né? Eu também, Rafael, eu sou muito chato com música. Chato, chato, chato aos extremos. Depois que eu fui à festa de Bia, de Ana Beatriz, e vi Natália Larúbia rebolando a bunda até o chão. Depois disso, minha filha, eu pensei que Natália gostava de uma coisa, mas Natália é funkeira. Ela vai falar, quer ver? Ela vai desativar o microfone dessa vez. Ela vai justificar, quer ver? Ela deve estar olhando assim por cima do óculos, assim, ó. Aí ela vai ter necessidade de justificar. Isso é uma forma de eu colocar Natália para falar, porque ela não dá nem bom dia. Lembra, Ana? Lembra, Davi? Gente, o que foi aquilo? Bom dia, professor. Olha, eu não nasci em funk, tá bom? Só para te lembrar.
Eu sei que você não dançou funk, você dançou alguma música americana que eu não me lembro qual é, alguma música internacional, mas aí eu tô brincando, eu sei que você é, e tem outras, né? Na festa da Gabi Fauci, que Stephanie Millane, Rafael Joia? Não. Igor, se acabaram na dança, o Rian também, né? Uma coisa assim louca. Lohane tava, não lembro. Eu não lembro quem tava na festa da Falsi. Então, olha só. Tava Juliano, Milene, Stephanie. Olha só. Então, vamos falar aqui de gramática, né? Olha só, gente. Um ato de criatividade pode, contudo, gerar um modelo produtivo. Foi o que ocorreu com a palavra sambódromo. Olha isso, gente. Fumódromo, né? É, formada com a terminação dromo, que é corrida, que figura em pódromo, né? É, autódromo, formas que designam itens culturais em alta burguesia. Não demorou a circular, a partir de então, formas populares como rangódromo, beijódromo, camelódromo. Então, exemplo. É, o samba, gente, o livro não está explicando aqui, mas eu posso explicar para vocês mais ou menos, né? O sambódromo, a palavra samba, se você for entender a palavra na etimologia, samba vem da linguagem banto, né? Essa linguagem banto, turma, ela vem junto com o iorubá. Geralmente é a galera do candomblé, né? Que é um outro idioma. Então, samba, ela vem do banto e ela vai originar o quê? Alegria, dança. Né, a partir de instrumentos de batuque, de percussão. Então, é tambor, atabaque, todos os instrumentos que fazem barulho, diferentemente não é o violão, não é a guitarra, não é o piano, né? Sons, batuque, barulho. Por isso que as pessoas chamam macumba. Macumba é barulho, na verdade. Só que a palavra macumba ganhou um outro sentido voltado para a questão de feitiçaria. Gente, isso é ignorância. Vocês precisam saber o correto. Macumba é barulho. Como os centros espíritas fazem barulho com os toques de atabaque, de tambor, de instrumento, por isso que falam macumba. Só que a palavra macumba está voltada para a questão de feitiçaria. Estão entendendo, turma? Eu não quero aluno meu falando besteira, não. Aí tem que entender. Ó, existe coisa mais descabida do que chamar de sambódromo uma passarela para vestir de escola de samba? Em grego, dromo quer dizer ação de correr, lugar de corrida. Daí as palavras autódromo e hipódromo. É certo que às vezes, durante o desfile, a escola se atrasa e é obrigada a correr, para não perder pontos, mas não se desloca com a velocidade de um cavalo ou de um carro de Fórmula 1. Bem, aqui o Ferreira Goulart, esse F é de Ferreira, tá? O Ferreira Goulart, ele já está mais irritadinho. Gente, ainda tá rendendo. 90 meteu. É, né? Todo mundo saiu. Há na língua mecanismos geradores de palavras, embora o texto 2 apresente um julgamento de valor sobre a formação da palavra sambódromo. O processo de formação dessa palavra reflete, ó, o dinamismo da língua na criação de novas palavras. Gente, a língua sempre vai criar novas palavras, né? Olha isso, gente. Considere esta foto de uma placa de publicidade. Alto nível veículos, carros e motos novos e usados. No contexto, a palavra alto nível sugere, por semelhança sonora, uma outra palavra. Qual é essa palavra? Automóvel. Gente, eu adoro publicidade. Eu adoro questão assim, quando vem. A semelhança referida em A cria um interessante jogo de sentidos. Explique em que consiste esse jogo de sentidos e comente como ele contribui para a expressividade do anúncio. Então, olha só, vamos ver a definição aqui do livro e comentar sobre, né? Ó, o elemento formador alto de automóvel tem em praticamente todo o país a mesma pronúncia que alto adjetivo. Então, olha só, eu falo alto com U e alto com L aqui, em quase todo o Brasil vai ter o mesmo som.
a mesma pronúncia. Aí depois, turma, o qual associado a nível significa elevado, alto nível, né? Assim, alto nível informa, por semelhança sonora, que a loja vende automóveis e simultaneamente dá a entender que os carros que ela comercializa são de boa qualidade, né? Ou seja, alto nível, isto é, alto nível. Bacana, né? Gente, tem vontade, vocês não têm vontade de, não curtem publicidade, não? Porque vocês gostam mais de gramática, né? Sim, Rafael, é trocadilho. É trocadilho, bastante trocadilhos. Então, olha só, turma. Quem saiu, gente, da sala? Alguém saiu? Da transmissão. Ó. Em uma partida da etapa semifinal de uma Copa do Brasil, o Grêmio, que seus torcedores chamam de Imortal, foi eliminado da competição pelo Atlético Paranaense. E aí, galera, vocês aí do futebol, aí, João. No dia seguinte, Hugo, né? Quem mais joga Zion é. Vocês que falam de futebol, não é? No dia seguinte, torcedores do Internacional, rival do Grêmio no Rio Grande do Sul, publicaram na internet este irônico pedido. Sei que João joga, né, João? Silêncio, por favor. O imorrível morreu de novo. Nossa, adorei isso. O imorrível morreu de novo. O que os autores dessa brincadeira pretenderam evidenciar em relação à palavra usada entre aspas, gente? Então vamos lá, ó. Eles quiseram deixar claro que tinham consciência de que a palavra usada não existe na língua portuguesa, ou seja, eles fizeram uso de um neologismo. Gente, um dia desses a menina escreveu assim: socorro, vamos matar o preconceito, não sei o quê. Aí, vamos ajudar, não sei o quê, porque as pessoas não ajudam ninguém. Aí a garota escreveu tudo errado. O garoto veio embaixo do comentário dela e escreveu assim: você precisa. Tá, eu te ajudo. Primeiro você precisa melhorar o português, porque é difícil. Gente, a garota escrevendo tudo errado. Compare imorrível com, por exemplo, invencível, indiscutível. Explicite o valor semântico do prefixo e do sufixo nessas palavras. Depois, dê o significado de morrível. Então, olha só, gente, o in está exprimindo negação. Lembra? Quem não é justo é injusto. Agora, o sufixo ível é o quê? Uma possibilidade. Não estou rindo, não, só estou tossindo. É uma possibilidade. E depois, gente, então quando eu uno imorrível, significa o quê? O que não pode morrer, no caso seria o nosso imortal, né? É o que não pode morrer, o que não morre. De que forma a expressão de novo reforça o sentido irônico do neologismo, gente? Significa o quê? De novo, né? Quando você fala de novo, significa que algo já aconteceu. Que algo já aconteceu. Não é isso? Então tá. Agora, turma, leia o texto a seguir. Tem um amigo que não vai com Guimarães Rosa, escritor. Gosto de prosa, pão, pão, queijo, queijo, diz ele. Rosa é torcicoloso. Respondo-lhe que também gosto de prosa, pão, pão, queijo, queijo, mas Rosa, como Joyce, há que aceitar-se como exceções. Rosa inventa palavras, deforma-se, desintegra-as, recompõe-nas, faz alquimia, cirurgia plástica, sei lá o que seja. Já fez hiclerocidade, monstro esplêndido. Lembra que eu falei para vocês, turma? Que o Guimarães, eu tô falando isso desde a aula para vocês, que o Guimarães Rosa, ele cria sempre neologismo. Explique o significado da expressão idiomática pão, pão, queijo, queijo. Seria o quê, gente? Simples, direto, objetivo, sem rodeios, sem subentendimento, né? Sem dificuldades para entender aquele. O que é que eu desenho?
Né? Você ainda não entendeu, vou ter que desenhar. É pão, pão, queijo, queijo. É 880. Já ouviram essas expressões, não já? Então, agora. Deu processo de formação do neologismo torcicoloso a partir da oposição entre as palavras... Entre a palavra... A partir da oposição entre essa palavra e a expressão pompom, queijo, queijo, explica o sentido que ela tem na fala do amigo de Manuel Bandeira. Então, olha só, gente, torcicoloso, né? Eu tenho torcicolo mais oso, né? O sufixo oso. Então, no caso, eu tenho que uma derivação sufixal. Torcicoloso, gente, é um neologismo, tá? Só que esse neologismo, ele surgiu como? De uma derivação, né? Então, olha só, nesse contexto, Guimarães Rosa escreve de forma complicada, tortuosa, cheia de inversões, de neologismos, de elementos que dificultam a compreensão. Calma aí, o que eu estou falando aqui? Eu achei que era algo relacionado a Minas Gerais. Não, por causa do pão de queijo, eu entendi. Ué, pão, pão, queijo, queijo é uma expressão que significa direto, objetivo, Jean. Que palavras Guimarães Rosa reuniu para formar o neologismo hiterocidade? O que Bandeira quer dizer ao caracterizar essa palavra como um monstro esplêndido? Hein, turma? Ó. É formada pela junção de Hitler, né, e atrocidade, palavra que remete à violência e à barbárie da Segunda Guerra Mundial, iniciada por Hitler. Bandeira está se referindo ao aspecto semântico da palavra monstro, associado a Hitler e a toda a violência e destruição que ele pregou e promoveu. A ela associa-se esplêndido, numa referência à originalidade e à criatividade do escritor ao inventar uma palavra inusitada. Que assusta, né? Surpreende e provoca o leitor. Que palavras já foi, né? Cinco. Certa ocasião foram instalados nas ruas de São Paulo alguns outdoors com estes dizeres: eles blá, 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 e nós glube, glube, glube. Chega de enchente. Explicite a crítica contida nesse texto e comente por meio de que recursos expressivos essa mensagem foi construída. Então, olha só, gente. A frase chega de enchente remete ao problema de inundações, aos quais, na época das chuvas, atormentam a vida dos moradores e geram o caos na cidade. Então, olha só. Todo mundo fala, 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 né? No caso, os políticos, né? E nós, glube, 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 porque, no caso, quando a enchente chega, está todo mundo. É perdendo tudo, está todo mundo debaixo d'água. É isso que eles estão querendo dizer. Né? Os políticos, no caso, os administradores falam, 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 mas resolver que é bom, nada. E aí, gente, tem várias coisas, né? Vai ter aquela questão que fala que que a pessoa não teve condição de comprar algo, aí a pessoa constrói o um barraco na beira do rio, aquelas histórias todas que nós sabemos, né? Que acontece e que todo mundo fala, que todo mundo reclama, todo mundo entende de tudo e ninguém resolve nada. Não é isso, turma? Vocês querem tirar print aí? Querem tirar print, turma, de alguma coisa? Estão tirando print? Então tá. Bem, gente, então é isso, né? Muito obrigado pela participação. Hoje a aula realmente foi melhor, né? Foi uma das melhores, né? Porque vocês estão participando. Aula de gramática, né? É isso. Fiquei com Deus e um beijo, tá? Tchau. Engraçado, né? O aluno sai e me deixa falando sozinho, falta de educação. Tchau, gente. Um beijo.